Finalmente chegou o dia de apresentarmos a vocês o Corolla Cross, o nosso mais novo SUV. Mostraremos com exclusividade detalhes desse super lançamento que chega para completar o nosso line-up. Primeiro, ele dividiu o projeto em quatro pilares: design, conforto, dirigibilidade e segurança. É isso aí, Centurião. Começando pelo design, o Corolla Cross traz um visual robusto e urbano. Suas linhas enfatizam a força com toque de elegância, o que faz um novo conceito de SUV para o mercado. Na parte frontal, o destaque fica para a grade frontal dupla, que garante uma aparência ampla, forte e estável. Essa aparência forte é enfatizada pelas linhas que vão das laterais até os paralamas dianteiros. Vejam que esses paralamas são bem alargados e criam uma impressão dinâmica e imponente. Vendo pela traseira, o novo Corolla Cross tem uma cabine aerodinâmica e um corpo robusto. O modelo tem o tamanho equivalente ao Corolla Sedan, com um peso muito similar. E o conforto também foi priorizado nesse projeto. O interior é composto por linhas horizontais para dar mais amplitude interna e reforçar a aparência de SUV. É um veículo perfeito para o dia a dia das famílias brasileiras, com fácil acesso aos bancos traseiros, janelas amplas e um porta-malas de 440 litros, que é ideal para viagens. Para garantir ainda mais conveniência, os bancos traseiros têm saída de ventilação e duas entradas USB para carregamento. Agora vamos falar de dirigibilidade. Não foram somente os passageiros privilegiados nesse projeto do Corolla Cross. Com a plataforma TNGA, o motorista ganha maior agilidade, estabilidade e visibilidade ao dirigir. Começando pela agilidade, o Corolla Cross tem um ótimo raio de giro quando comparado aos concorrentes, contribuindo para balizas e manobras em ambientes com espaço restrito. O ponto de visão é mais alto que o normal, a coluna A é mais estreita e os retrovisores são posicionados nos painéis da porta, diminuindo ao máximo os pontos cegos do veículo e os ruídos causados pelo vento. O Corolla Cross foi montado sobre a plataforma TNGA, a mesma que temos hoje no Corolla Sedan. Implementamos novos pontos de solda e reforços. Para o powertrain, mantivemos duas opções consagradas no mercado: o motor 2.0 Dynamic Force de 177 cavalos, o motor mais potente que já equipou a linha Corolla. Um conjunto, como eu disse, potente, mas que também tem baixo custo de manutenção e excelente consumo. O motor 2.0 se completa com a transmissão Direct Shift de 10 velocidades. A outra opção é o sistema híbrido Flex, que combina três motores, dois elétricos e um a combustão Flex Fuel, que vem fazendo muito sucesso no Corolla Sedan, pela eficiência, baixa emissão de CO2, silêncio a bordo e excelente consumo. O Corolla Cross será o segundo veículo híbrido capaz de rodar com etanol no mundo. E o melhor, é produzido aqui no Brasil. E a bateria tem alta eficiência, baixo consumo e ainda proporciona melhor estabilidade ao veículo por estar localizada abaixo do banco traseiro. Pessoal, e no quesito segurança, além de todos os equipamentos que vocês já conhecem, como 7 airbags, controle de tração e estabilidade e Isofix para as crianças, o Corolla Cross adiciona o Toyota Safety Sense nas versões híbridas. Farol alto automático, controle de cruzeiro adaptativo, assistente de pré-colisão e assistência de permanência de faixa, essa com algumas novidades. O farol alto automático e o controle de velocidade de cruzeiro adaptativo serão os mesmos que vocês já conhecem do Corolla Sedan. O assistente de pré-colisão recebe detector de ciclistas e pedestres. E o sistema de alerta de mudança de faixa foi alterado para sistema de permanência de faixa, onde o veículo ajuda o motorista a corrigir o traçado, mantendo os alertas visuais e sonoros. Outras novidades do nosso SUV são os sensores de estacionamento traseiros para todas as versões e dianteiro para as híbridas, como também o tilt down, alerta de ponto cego e alerta de tráfego traseiro. Bom, a partir de agora vamos adiantar respostas àquelas perguntas mais frequentes. Como será o line-up? Afinal, qual é o preço? Vamos explicar o nosso mix, cores e, por fim, os preços. No total, teremos quatro versões, duas com motor 2.0 e duas com o sistema híbrido Flex.
É isso aí, agora vamos começar pela versão XR, a primeira que já vem com 7 airbags, controle de estabilidade e tração, assistência de subida e ISOFIX, roda de liga de 17 polegadas, ar-condicionado digital, motor 2.0 Dynamic Force de 177 cavalos, isso no etanol, transmissão Direct Shift de 10 marchas, sensor de estacionamento traseiro, farol de neblina em LED, TFT colorido de 4.2 polegadas, multimídia de 8 polegadas com Android Auto e Apple CarPlay, além da câmera de ré, alarme volumétrico, retrovisores com rebatimento elétrico, o rack de teto longitudinal e saída de ventilação traseira com USB. Tudo isso por R$ 139.990. Agora, falando da versão XRE, que tem o motor 2.0, partindo do XR, essa configuração XRE adiciona sofisticadas rodas de liga leve 18 polegadas, bancos em couro, Smart Entry, Push Start, controle de velocidade de cruzeiro, Pedal Shift, faróis em LED, sensor de chuva, apoio de braço central no banco traseiro com porta-copos. Essa versão será comercializada por R$ 149.990. Agora, partindo da XRE, a nossa primeira versão híbrida, XRV híbrida, terá sistema híbrido Flex, o Toyota Safety Sense, alerta de ponto cego, alerta de tráfego traseiro, sensor de estacionamento traseiro e dianteiro, moldura cromada nas janelas, tudo isso pelo preço de R$ 172.990. No topo da gama XRX híbrido, acrescentamos os seguintes equipamentos: ar-condicionado dual zone, banco do motorista com ajustes elétricos, teto solar, TFT colorido de 7 polegadas, roda 18 polegadas preta diamantada, interior bege, finalizando com o preço de R$ 179.990. Vejam como fica o nosso posicionamento. Pessoal, e ainda temos mais novidades. Agora no lançamento, teremos uma edição limitada, a Special Edition. A base dessa versão é a topo de linha XRX híbrida, mas ela terá limitação de até 1.200 unidades, saindo de fábrica com os seguintes opcionais: carregador por indução para celular, estribo lateral, soleira nas portas e bandeja do porta-malas. Por tudo isso, acrescentamos apenas R$ 3.990 ao preço do carro. O mix será 5% para a versão XR, 65% para a versão XRE, 5% para a XRV híbrido e 25% para o topo de linha XRX híbrido. Ou seja, planejamos 70% do nosso mix de vendas para as versões combustão e 30% as versões híbridas. Inicialmente, estamos considerando a comercialização de aproximadamente 3.500 unidades do Corolla Cross por mês. Agora vamos dar uma rápida olhada nas opções de cores. A cartela será composta por 7 opções: a sólida, branco polar, a perolizada, branco lunar, que está aqui conosco, e as metálicas, preto infinito, prata lua nova, vermelho granada e cinza granito. Além da nova e exclusiva cor azul Netuno. Não podemos deixar de falar da importância do Corolla Cross na América Latina. Nossa região será o maior mercado e polo de produção do modelo em todo o mundo. O carro que fabricamos aqui no Brasil, em nossa fábrica de Sorocaba, em São Paulo, será exportado para 22 países. Isso contribui para termos mais competitividade e podemos investir e crescer no país e na região. Como toda a linha Toyota, o novo Corolla Cross terá seu DNA de qualidade, durabilidade e confiabilidade, e contará com 5 anos de garantia. Além disso, teremos a garantia estendida de 8 anos para os componentes do sistema híbrido, para deixar nossos clientes tranquilos em relação à nossa consagrada tecnologia. É isso aí, Centurião. E para personalizar o veículo, a gama de acessórios genuínos segue o mesmo conceito, com itens de tecnologia, design, conveniência e segurança. Teremos 37 acessórios disponíveis. Como já anunciado no Corolla Sedan,
O nosso novo modelo oferece as mesmas opções de blindagem certificada pela Toyota, mantendo os preços competitivos e garantia de 5 anos. Pessoal, esse é o Corolla Cross, o SUV que irá mexer com o mercado. Com o DNA Toyota de qualidade, durabilidade e confiabilidade, temos certeza do seu sucesso. Depois eu quero ouvir a opinião de vocês. Novo Corolla Cross, o SUV que você estava esperando.